Olá, galerinha do terceiro ano, né? Hoje nós vamos para mais uma correção de matemática, né? A quinta aula, fazendo a correção da página 119. Ler, interpretar e comparar dados em gráfico de barra, tanto vertical como horizontal. A professora Célia, ela fez uma pesquisa com alunos do terceiro ano para saber qual era o esporte preferido por eles, né? Nós temos aqui o futebol, o vôlei e o basquete. Observe o gráfico de barra, verticais abaixo, com o resultado. Nós temos aqui o número de votos e os dados obtidos. O futebol, né? Nós temos aqui 70, o vôlei nós temos 40 e o basquete nós temos 60. E os dados, né, obtidos pela professora Célia em setembro de 2019. Letra A. Qual foi o esporte mais votado lá no gráfico e o menos votado? O esporte mais votado foi o futebol e o menos votado foi o vôlei. B. Sabendo que cada aluno ele escolheu apenas um esporte, quantos alunos do terceiro ano participaram dessa pesquisa? Lá no gráfico, né, nós tínhamos 70 mais 40 mais 60. Então, nós vamos somar 70 mais 40 mais 60, que é igual a 170. Então, 170 alunos participaram dessa pesquisa. C. Em sua opinião, nós podemos dizer que os alunos que preferem vôlei, eles não jogam basquete? Por quê? Então, não, porque ele escolheu vôlei, ele pode participar de qualquer outro. É a preferência pelo vôlei, não vai eliminar. Você sabia que praticar esporte, ele é muito importante para a saúde? Vocês praticam algum tipo de esporte? Né? Se pratica, diz sim e dizer qual tipo de esporte. Segunda questão. João, funcionário de uma loja de moda, faz o controle das motos vendidas por mês. Ele registrou em um gráfico de barra, horizontais, a quantidade de motos vendidas nos 4 primeiros meses de 2019. Nós temos aqui os meses de janeiro, fevereiro, março e abril, né? E o número de motos vendidas. É, aí são os dados. Letra A. Classifica as afirmações em verdadeiros B ou falso F. Foram vendidas 90 motos nos meses de janeiro e fevereiro. Verdade. Nos 2 meses foram vendidos um total de 90 motos. O mês de março foi aquele em que mais motos foram vendidas. Falso. No mês de março foram vendidas 15 motos a mais que no mês de janeiro. Verdade. Aí vocês analisam lá no gráfico. A loja em que João trabalha vendeu mais de 200 motos nos 4 primeiros meses de 2019. Falso. B. Podemos dizer que em março foram vendidas mais motos que em abril, porque o mês de março ele tem 31 dias, enquanto abril ele só tem 30 dias. Por quê? Não é isso? Então, ter um dia a mais não é a razão suficiente para garantir a maior de tempo. Por mais que ele tenha um dia a mais, naquele dia que pode ter menos, ele vendeu mais porque ele tem um número maior. No tanque do carro diria, cabe 60 litros de combustível. Ela parou em um posto e completou o tanque de carro abastecendo com 23 litros. Quantos litros já havia no tanque? Então, 60 menos 23 para saber quanto tinha no tanque. Então, 0 não dá para tirar 3, tomei 1 e ficou 10. E 10 eu posso tirar 3, eu tiro com 7. Eu tinha 6, tomei 1 emprestado, ficou 5. 5 eu posso tirar 2, eu fico com 3. Então, quantos litros já havia no tanque? Então, já havia no tanque 37 litros de combustível. Segunda questão. O gráfico a seguir, ele apresenta o resultado de uma eleição para presidente do Grêmio Estudantil de uma escola. E aqui está o resultado da eleição, o número de votos e os dados obtidos pelo Grêmio Estudantil em março de 2018.
nós temos aqui Ana com 46, nós temos Bruno com 35, Carlos 22, Dirce, né, 17. Esses são os candidatos. Letra A. Qual foi o total de votos obtidos pelos candidatos Ana e Bruno? Nós temos aqui, ó, Ana, 46 e Bruno, 35. Somando 46 mais 35, é um total de 81 votos. B. Qual foi a diferença de voto entre os candidatos Bruno e Dias? Nós vamos pegar Bruno, 35 e Dias, 17. Então, 5 não dá para tirar 7, tomei um emprestado com 15 menos 7 é igual a 8. A gente tinha 3, tomemos com 2, 2 menos 1 é igual a 1. Qual foi a diferença de voto entre os candidatos Bruno e Dias? 18 votos. Quantos alunos votaram nessa eleição? Nós vamos somar o total de Ana, 46, mais 35, mais 22, mais 17, que votaram nessa eleição, 120 alunos. Terceira questão. Um avião, ele fez um voo de São Paulo a Fortaleza com escala em Recife. Em São Paulo, embarcaram 136 passageiros. Na escala em Recife, subiram mais 22 e desembarcaram 31 passageiros. Quantos passageiros chegaram a Fortaleza? Então, 136 subiram mais 22. Então, nós vamos somar. 6 mais 2 é igual a 8, 3 mais 2 é igual a 5 e 1, 158. Vamos pegar 158 e desembarcaram 31 passageiros. Né? Então, eu vou querer saber quantos passageiros chegaram a Fortaleza. 8 menos 1 é igual a 7, 5 menos 3, 2, mais 1, 127. Então, chegaram 127 passageiros a Fortaleza. Em um mês, uma escola, ele recolheu 261 quilogramas de papel para reciclagem. No mês seguinte, a quantidade recolhida foi de 176 quilogramas de papel. Queria saber qual a diferença entre as massas de papel recolhidas nesses dois meses. 268 menos, né, 176 quilogramas de papel. 8 menos 6 é igual a 2, 6 não dá para tirar 7. Então, meu emprestado ficou 16. 16 menos 7 é igual a 9. Baixo 1, era 2 menos 1. Então, 268 menos 176 é igual a 92. Então, a diferença entre as massas é de 92 quilogramas. Quinta questão. No mês passado, um montador de automóvel, ele produziu 248 carros na cor branca e 227 carros na cor preta. Quantos carros na cor branca foram produzidos a mais que na cor preta? Então, 248 menos 227. 8 menos 7 é igual a 1, 4 menos 2 é igual a 2 e 2 menos 2 é igual a 0. Então, foram produzidos 21 carros a mais. Aí aqui nós temos um desafio. Primeiro, uma loja, ela anunciou a seguinte promoção, que para cada R$100 gastos, ganha um desconto de R$10 na próxima compra. Considerando essa informação, responda as questões. Se em um dia, uma pessoa, ele gastou R$600 nessa loja, qual será o valor faltado do desconto na próxima compra? Então, se ele comprou 600, de cada 100 ele tem 10, então é igual a 60. B. Quanto essa pessoa pagará em uma próxima compra se o preço total for 80?
45 mais 15. 5 mais 5 é igual a 10, vai 1. 4, 1, 5 e 1, 6. 60. Então, aqui nós temos o resultado 60 menos 20, né? Se eu tivesse 20. 0 menos 0 é igual a 0. 6 menos 2, 4. Mateus, ele tem R$ 40. Né? E até a próxima aula. Tchau, tchau.